mais não, tem resistência, ainda vai ver não. Resistência de fé. Vai pra aí. Essa é gente boa. Melhor de Maria Filho, que foi o que é da briga, da filha. Vai dar briga, vai dar briga. É pra ser coisa de falta.
falando não é menino, não. Me dá um ano desse. Tá falando não é menino, não. Tá falando é eu, com 20 anos, ó. Me dá um ano desse pra pagar ele. Tá falando aí é de Assis, parceiro. Me dá um ano desse pra gente pagar ele. Vamos, é que dá. Vamos começar a coisa de valsa hoje. É, o cara tá com valsa. Só filé. É de menor? Olha aqui, olha aqui, que tem um estimulante essa criança sair daí. Eita!
Nada, rapaz. Tchau. Aí, tava no trampo aí, vendo só uma... É? Tava no trampo e vendo uma olhada aí. É. Mais tarde. Toda pede pra você ser.
Com raio eu tô com medo demais. Dentro, dentro, dentro. Aqui é só raio, meu irmão.